Pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim falar o que aconteceria se a fauna da América do Norte e da África se encontrassem. Bem, é uma questão impossível de acontecer, porque são geograficamente muito distantes. Primeiro, a América do Sul é muito fria na parte norte, frio extremo, e é quente na parte sul, como no sul dos Estados Unidos e México. Na África, o clima todo é quente. É frio em algumas regiões de alta altitude, que tem altitude mais alta, mas toda a África tem um clima quente. Algumas exceções como Kilimanjaro, que é frio, outras regiões de alta altitude, que são mais frias, mas no geral a África é quente. Aí vamos supor uma situação hipotética. Bem, a África do nada se deslocou para cima e coloco a América do Norte. Aí agora tanto a fauna norte-americana e a africana, norte-americana e africana, vão transitar entre si assim e vão se encontrar. O que ia acontecer? Os animais da fauna africana, quando eles se transitassem para a América do Norte, eles iriam preferir migrar para a parte sul, né? Que é o clima mais apropriado para eles, e poderia não se sobrepor ao território dos animais de clima mais frio. Eles poderiam ficar distantes um do outro, né? Porém, se caso eles forem para o norte, conseguirem mais para o norte, vai ter uma adaptação a eles. Os animais da fauna africana vão evoluir para ter mais pelos e mais gordura. E também vão ter que crescer mais de tamanho, porque animais maiores conseguem reter mais o calor do corpo. Isso, se eles forem para o norte, os animais vão crescer de tamanho, né, os animais africanos, e ficar maiores do que quando eles estavam na África, quando ela se deslocou, né, antes dela se deslocar para o norte. A África também vai mudar de clima também, na região norte, né, e para o sul o clima pode ficar parecido com da região do México. A África também vai mudar de clima também, se mudar assim, porque o clima da região norte é mais frio. Então vai ter uma mudança também no clima na África, vai afetar a vegetação também.
né? O deserto do Saara vai ser afetado, vai afetar muito o clima, vai ter grandes mudanças climáticas. E ao decorrer do tempo, com essas mudanças climáticas, eles podem se deslocar. Tanto os animais da fauna norte-americana, quanto os animais da fauna africana. Se os animais da fauna africana forem mais para o norte, eles vão ter que desenvolver essas adaptações, mais pelo e mais camada de gordura. E alterar muito a vegetação da África, por conta do clima. E alterar muito a vegetação. Ia mudar completamente o ecossistema. Os hipopótamos também, como eles são animais de rio e ficam num clima mais quente da África, eles iam querer ficar num clima mais ao sul, né? No sul dos Estados Unidos e no México. Se caso eles forem para o norte, eles vão ter que sofrer adaptações como aumentar a quantidade de pelos no corpo e crescer de tamanho. Os hipopótamos vão ter hábitos mais terrestres. Não vão ser tão, não vão ficar tão nos rios como eles costumam ficar na África, por conta do clima mais frio e o sol é mais fraco nessa região. Então, e o inverno chega a fazer um frio muito intenso. A água fica congelante, muito frio, até para um hipopótamo. Então, durante o inverno, com certeza ele vai ter um hábito totalmente terrestre. E ele vai ter um hábito mais terrestre por conta, da insolação mais fraca, né? Na América do Norte. O crocodilo do Nilo e os répteis africanos, se transitarem também, vão ficar mais na região, vão ficar mais na região sul dos Estados Unidos e México, caso eles transitem pelos rios, e transitem para outros rios. Ou senão, o caso do crocodilo do Nilo pode continuar na região da África mesmo, né? Pode continuar na região da África, no Rio Nilo, suas ramificações. Talvez ele não migre, né, para outras regiões, porque ele é muito limitado na sua locomoção. Ele não se locomove grandes distâncias além do rio, né? Mas outros répteis africanos vão preferir ficar no, na região mais sul, né? Onde está a altura do sul dos Estados Unidos e do México. Enquanto pode haver uma grande competição entre lobos e hienas, sendo que um deles pode um deles pode se extinguir, né? Um será subjugar o outro, ou então uma hora eles iam competir ferozmente e depois iriam se evitar. Os territórios deles poderiam não se sobrepor. O lobo ficar numa região e as hienas na outra, ambos se respeitarem. E o cão selvagem também poderia se prejudicar na competição com esses animais. Os cães selvagens poderiam subjugar os coiotes, se sobrepor aos coiotes, já que os coiotes não são muito sociais comparados aos cães selvagens. Os coiotes são mais solitários. Bem, o leão ia continuar sendo
o predador de topo, porque além dele ser grande, um predador grande, forte, formidável, né? Ele tem um estilo de vida social, que anda em bando. Então ele ia ser um predador dominante ainda, né? E caso os animais, os herbívoros, né, a fauna da América do Norte e da África coexistissem, né, o leão também ia ter mais variedades de presa para comer, né? Os ursos, tanto o urso pardo quanto o urso negro, iria evitar os leões, iria fugir deles. Iria fugir dos leões. E de vez em quando os leões poderiam predar ursos, principalmente em coalizões, predar os ursos. Enquanto o urso pardo e o urso negro iriam evitar os leões e poderiam se afastar geograficamente deles, migrar para outra região. Mas eles poderiam sobreviver, ainda com a sua dieta onívora, né, através da sua dieta onívora, e roubando presas de animais. E um urso grande, ele poderia roubar presas de animais como alcateias de lobos, cães de hienas, um urso grande, né? Roubar a presa desses animais, roubar a presa dos pumas e dos leopardos, né? E roubar a presa também de um urso grande, roubar a presa de leões solitários. Enquanto a relação entre pumas e leopardos, eles poderiam competir por comida, por lugar de emboscada, um pouco, porque eles têm nichos muito semelhantes, são animais de comportamentos semelhantes assim, de emboscada, de espreita, né, com as suas presas. Porém, eles poderiam brigar um pouco, né, por território, mas no final eles iriam se afastar e cada um formar seu território. O território deles não ia se sobrepor. Eles iam se evitar, porque um ia perceber que é perigo para o outro. Eles iam se analisar e se evitar. Enquanto o bisão e o búfalo se encontrassem, eles não iam brigar, porque mais herbívoros juntos é sinal de melhor chance de sobrevivência. Eles aumentam a chance de sobrevivência quando os herbívoros estão mais aglomerados. Poderia acontecer algum desentendimento ou outro entre eles, mas os herbívoros, quanto mais aglomerados, aumenta a sua chance de sobrevivência aos predadores. Quanto maior o bando, né? Talvez poderia gerar um híbrido entre eles, talvez, mas pouco provável, muito pouco provável, porque nunca vi cruzamento de búfalo com bisão em cativeiro. Cavalos, mustangues selvagens, né, que tem um pouco a população agora no norte-americano, e zebras também não iriam brigar, porque também os herbívoros ficam aglomerados para aumentar a chance de sobrevivência. Talvez poderia ter alguma disputa ou outra por água, alguma coisa, mas é muito pouco provável. São coisas raras de se acontecer. Talvez poderia gerar um híbrido, um hibridismo entre zebra e cavalo, né? Também iria haver interação entre antílopes africanos e cervídeos, né, a família dos veados. Antílopes africanos e cervídeos, né? Não poderia gerar híbrido entre eles, porque eles são animais distantes. Os antílopes e cervídeos são de famílias diferentes. Não é
o caso do tigre e do leão, que são da mesma família, só são de famílias diferentes. Então não iria gerar descendentes um cruzamento entre eles. E talvez eles nem quisessem se cruzarem, né? Eles iriam ficar aglomerados entre si só para aumentar a chance de sobrevivência ao predador, né? Contra o predador. E só, não iria ter confrontos de desavença entre eles. Os herbívoros em geral não iriam brigar entre si. Eles iriam se aglomerar mais, né, se eles se interagissem, para aumentar as chances de sobrevivência do ataque do predador. O leopardo não, o guepardo, ele provavelmente, ou a chita, né, iria ser extinto, porque ia ter uma competição muito maior, porque ia ter muito mais predadores interagindo com ele, como os da América do Norte, né, que seriam ursos, lobos, né, coiotes, pumas, tudo ia querer roubar a comida do guepardo, porque ele é o predador mais fraco dentre esses, que está na hierarquia mais baixa dos predadores africanos. Ele provavelmente seria extinto, ou só ia sobreviver num lugar super protegido, super longe desses predadores, num lugar geograficamente onde esses predadores não conseguiriam acessar. Só ia sobreviver num lugar super protegido. Enquanto os gorilas e chimpanzés, que são da África, eles iam permanecer nas suas regiões tropicais mesmo. Por quê? Porque na África eles existem nas regiões tropicais, nas florestas tropicais, há muito tempo. E o território deles não se sobrepunha aos animais de savana. Então eles iriam querer ficar nas regiões tropicais mesmo e não iam se sobrepor ao território dos outros animais. E caso a América do Norte descesse e fosse parar na África, também a vegetação dela ia mudar muito, ia ter uma mudança muito grande, por causa o clima ia ficar mais quente, mais quente. E os animais, para se adaptar, eles teriam que perder algumas adaptações. Eles teriam que ter algumas adaptações, como por exemplo perder a pelagem, né? Ou então, e a camada de gordura, né? E a gordura maior que eles têm. E no caso, entre aligatos e crocodilos do Nilo, eles poderiam ficar em rios afastados, né? O território deles não se sobrepor. E caso sobreponha, o animal mais forte poderá subjugar o animal menor, e o aligator iria fugir para outros rios que não tivesse crocodilo do Nilo. O crocodilo do Nilo ia subjugar o aligator e o aligator fugir para outros rios, né? Ou então eles iriam continuar afastados geograficamente e o território deles não se sobrepor. Eles ficarem bem afastados, né? Porque geograficamente. E nunca se encontrarem. Que eles têm uma migração limitada comparado a outros animais. Porque eles não podem ficar muito distantes do rio. É isso, galera. Espero que tenham gostado. Valeu.